Olá pessoal do YouTube, aqui quem fala é o Swordlange e trago a vocês o episódio 5 de Castlevania Rondo of Blood. No episódio anterior eu zerei o jogo com um zeramento normal, só que dessa vez eu vou mostrar pra vocês as fases alternativas que eu não vi ainda. E pra, em nome da variedade, eu vou mudar de personagem. Eu vou botar pra controlar a Maria. E aqui vocês devem ir Stage Select e voltar para a fase 1. Birthplace of Tragedy. E ir com a Maria, porque dessa vez eu vou pegar a saída alternativa, assim como eu fiz na minha série dos remakes. Ó, notem que a Maria ela se controla muito mais fluidamente do que o Richter. Eu posso relativamente um pouco controlar a trajetória do meu pulo. Eu posso pular pra frente, mas eu posso meio que frear o meu pulo um pouco. Eu não posso controlar totalmente como em outros jogos de plataforma, mas já é um avanço, ó. Eu posso pular pra uma direção e usando meu pulo duplo ir para outra direção, que é uma coisa muito boa. Beleza, eu vou aqui ficar com o gatinho dela, que é uma ótima arma. E basicamente é isso, a Maria é um personagem mais forte que o Richter, acho que eu já até falei isso pra vocês, né, na minha outra série do remake. Que ela também pode subir escadas como o Richter, pode ler as poucas placas que tem nesse jogo. E basicamente é isso, pessoal, acho que nem tem muito assim o que eu falar. Sei que eu tô só mostrando esse vídeo aqui só pra vocês terem uma ideia da diferença do remake pro original. A Maria também pode fazer esse slidezinho aqui, que pode agilizar nosso progresso na fase, que acho que eu vou fazer isso mais frequentemente, que é uma coisa que eu não fiz muito na outra série. E pronto, é bem aqui que vai ter a interseção, que vai dividir a fase em duas direções. Dessa vez eu vou para a esquerda, ao invés da direita. Beleza, vamos indo por aqui. Cuidado com o ectoplasma aqui. Dessa vez eu matei ele mais facilmente do que da última vez. Corações e deção. Yeah. E tem uma sala secreta com esse bicho aqui que aparece no Symphony of the Night, que eu me esqueci o nome. Ah não, ele me atingiu, esse maldito. Mas é isso aí, aqui vai ter alguma coisa escondida ou será que não? Porque no remake aqui tinha um item colecionável, né? E pelo visto aqui nesse jogo não tem nada pra gente pegar, infelizmente. Vamos quebrar aqui a parede e seguindo em frente. Aqui vou usar meus meios de locomoção rápida, que eu sempre esqueço de utilizar, né? Porque assim como no Symphony of the Night eu não tenho muito o costume de usar o slide do Alucard, que aliás é uma coisa que muitos... Eita, peraí, perdi minha arminha, né? Que é uma coisa que muitos observaram no meu Let's Play de Symphony of the Night. De que eu não usava muito o backdash do Alucard. Que aliás é uma coisa específica que o Rankino dizia, né? Que ele ficava muito incomodado com isso. Que eu não usava uma das melhores técnicas de evasão do jogo. Mas é realmente porque eu não tenho o costume. Eu jogo usando a lógica de outros jogos de plataforma. Eu só pulo mesmo e me evado dos inimigos indo pra trás. Sem maiores firulas. E agora vamos enfrentar o chefão. Dessa vez eu tô com mais de 50 corações, eu posso soltar meu item crush nele. Que é esse item crush eu nunca utilizei no... Eita, ele pode me pegar aqui, né? Então isso aqui é pra você, ó. Caramba, esse item crush é muito apelão, vocês viram? Eu invoco um dragão gigante. Ele tipo passa várias camadas de ataque na tela toda. Então isso aqui realmente acho que é um ataque que pode matar qualquer chefão. Beleza, passei da primeira parte. Da primeira fase, né? E como eu derrotei o chefe alternativo, agora eu vou pra fase 2 da alternativa. Que se não me engano é a fase da ponte, exatamente. Só que dessa vez, ao contrário do que aconteceu no remake, que eu meio que nubei um pouco pra achar as passagens secretas dessa fase, dessa vez eu vou ser mais eficiente. Eu perdi minha arma. Ah não, eu quero ficar com meu dragãozinho, que ele é uma arma muito boa. Cuidado com essa ponte aqui, que é... Essa fase aqui é que nem a primeira fase do Mega Man X1, que a ponte começa a desmoronar em algumas partes. Eita!
Quem mandou você me atacar? E matei ele. E basicamente é isso. Essa fase aqui é bem direta, não tem muito mistério. Só toma cuidado com esse cara da espada. Infelizmente ele é mais lento nesse jogo do que no remake. Só não posso ir fazendo slide direto porque eu tenho medo de acabar esbarrando em algum inimigo no caminho, né? O que não seria nada legal. Venha. Aí, consegui. Mas beleza, eu estou almejando ter que conseguir coletar mais 50. Mais 50 corações. Ó, bem que se eu cair nesse terceiro buraco, eu posso pegar um atalho para sair da fase mais rapidamente e chegar na fase 3 alternativa. Só que eu não vou fazer isso, porque eu quero passar da fase enfrentando o chefão. Ah, tomei isso aqui pra vocês. E aqui vamos colecionar muitos corações que eu vou precisar deles. Beleza, e aqui mais inimigos. É bem fácil isso aqui, realmente. Com a Maria, a gente pode jogar sem pensar. Ao contrário do Richter, que a gente tem que ser um pouco mais estratégico, com a Maria é tudo mais fácil. Ué? Ah, no remake aqui era um pouco diferente. Não tinha essa plataforma grande aí que a gente podia ir até a parte superior direita da tela. Só tô notando as diferenças. Não, não quero perder minha arma. Essa arma aqui é muito boa. E aqui eu não posso passar, né? No remake aqui tinha uma parede impedindo que eu fosse pra direita. Outra diferença notável. Opa! Venha, venha. Pode vir, camarada. Aí. Esse cara é mais previsível aqui. E bem aqui, pra gente chegar na saída secreta dessa fase, eu acho que a gente tem que cair nesse segundo buraco aqui. Não nesse daqui, senão a gente vai cair na água. A gente tem que ser no próximo, se não me engano, né? Vamos lá. Ah! Droga, peraí. Esses covos são um pouco mais irritantes aqui no original. Tô percebendo que eles gostam de ficar embaixo do chão. Beleza. Agora onde é que eu tenho que cair aqui? Ai, ai caramba, eu levei dano. Só mais um hit e eu vou morrer. Eu não quero que isso aconteça. Peraí. Morreu, morre, morre, morre. Beleza, e agora onde é que eu vou cair? Essa é a minha pergunta. Então, se eu seguir pra direita, eu vou pra próxima fase. Eu acho que eu vou cair nesse último buraco aqui. É, estava certo. Agora eu vou ver se eu perdi algum item legal pra cá. Quem sabe? Só sei que no final desse corredor vai ter um Final Guard, que pode ser um inimigo um pouco desafiador. Eita. Será que eu pulo? Vamos lá. Yay! Olha! Eu podia ter ido aqui direto sem sair por cima, né? Eu realmente sou uma anta. Eu perdi meu tempo indo por cima. E lá tinha mais inimigos, né? Então eu podia ter vindo por aqui direto. Claro que só com a Maria que ela pode fazer isso. Se fosse com o Richter, não seria possível fazer esse pulo longo. E agora vai ser o Final Guard. Sai do meio. Morre, morre, preste. Ataca um pouquinho e depois distancia. Essa é a minha estratégia matadora aqui. Uou! Eita, esse ataque foi mais rápido. Ah! Caramba! Mas tá aí. Agora você morre, seu desgraçado. Não, distancia. Distancia. Uou! É uma luta tensa. Mas ele deixou uma vida extra pra mim. Não sei se vocês percebem, mas a vida extra da Maria, em vez de aparecer aquele cristalzinho que aparece pro Richter, aparece tipo uma miniatura do Richter. É um pequeno easter egg que o jogo deixou pra gente, né? E agora vai ser o chefão. Ainda bem que aqui tem um recuperador. Pelo menos metade do meu life vai ser restabelecido. E como eu tô com o meu dragãozinho, eu posso soltar logo um especial e matar logo esse chefe de uma vez. Eu acho que eu vou fazer isso. Hoje eu estou com um espírito apelativo.
E agora é o esqueleto. O esqueleto dourado, o gigante. Toma isso aqui pra você, ó. Especial. Ah, não. Ele se desintegra. E minha estratégia não funciona 100%. Porque ele tem três formas, né? Esse chefão, ele tem três formas diferentes. Peraí. Uou! Quando eu tiro um terço do life dele, ele muda pra sua próxima forma. É por isso que eu não consegui matar ele só com aquele especial. Porque ele no ínterim, entre uma forma e outra, ele fica invencível, né? Pronto, agora é a última forma dele, que vai ser, acho que é o tanque de guerra. Uou! Tanque de guerra, né? Ai, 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 ai. Ele é mais rápido do que no remake, que eu tô percebendo aqui. Ai, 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 ai. Ai, eu levei dano aqui, né? Mas não, por muito tempo. Ok, não morreu ainda? Toma aqui outro. Vou chamar outro dragãozinho pra você. Ou então, faz um ataque normal mesmo, porque eu não quero gastar coração. Porque eu já tô economizando coração pra próxima fase. E pro meu próximo especial, que eu vou usar no próximo chefão, né? É isso aí, pessoal. Esse aqui é o fim da terceira fase. E é isso aí. Vejo vocês no próximo episódio de Castlevania Rondo of Blood, que vai ser a fase 3 alternativa. Aqui quem falou foi o Swordlunge. E até a próxima.